Pessoal, eu sou a Silvana da Artesil Tricô e Crochê e na aula de hoje nós vamos aprender como confeccionar esse lindo tapete que é ideal aí para aquele cantinho especial, para aquele cantinho favorito, ou para beirada de cama, ou até mesmo para o banheiro, se vocês quiserem, se vocês são daquele tipo de pessoas que gostam de apenas um tapetinho no banheiro. Confeccionar, ou Esse seja, tapetinho fabricar. aqui, olha, ele ficou muito delicado, ele ficou muito bonito e ele parece ser complicado, mas ele é bem fácil de fazer porque ele é uma questão de repetição. Toda a beleza desse tapete fica por conta da combinação de materiais, tá? Então são os fios aqui, ó, os fios da Barroco, né, da família Barroco que eu utilizo. Então aqui nós temos os três fios da família Barroco, que é o Decore, o Multicolor e o Maxicolor, tá? E aí dá essa combinação, esse casamento fica perfeito, esse tapete ficou lindo, maravilhoso, super fofo, tá? E super terno, e tem até por isso mesmo o nome Ternura, ok? Eu confeccionei ele na última live lá na página da Círculo. Se vocês quiserem assistir a live, está lá na página. Para quem não conseguiu acompanhar, vou trazer ele aqui agora um pouco mais detalhado e para quem não assistiu, também poder confeccionar o seu tapetinho ternura, ok? A lista de materiais vem logo em seguida, tá? Aqui na descrição do vídeo, na sequência do vídeo. Todo esse material aqui, é óbvio, é da Círculo e vocês encontram na loja Mega Armarinho, tá? O link está aqui embaixo na descrição do vídeo e aqui em cima tem o canal onde vocês vão encontrar também várias peças confeccionadas pela professora Simone Leotero, por algumas outras artesãs também que às vezes disponibilizam vídeos para eles. Então se inscrevam no canal porque vale a pena, tem muita dica boa lá também, tá bom? Então vamos lá para a execução do nosso tapetinho. Para a execução desse tapete aqui, olha, eu quero só lembrar que nós vamos utilizar seis flores ternura. Essas flores, elas estão no vídeo anterior. O link para o vídeo está aqui embaixo na descrição e aqui em cima no cartãozinho também, tá? Vai aparecer aí para vocês o link para que vocês possam confeccionar as flores e depois voltar aqui para completarmos o nosso tapetinho, completarmos os squares que são formados. Esse tapete é formado por seis squares, então se vocês quiserem um tapete maior, aumentar o tamanho do tapete, vocês podem estar confeccionando mais flores e aumentar esta parte central. E o restante é só seguir a mesma sequência que eu vou passar para vocês aqui, tá bom? Então vamos lá. Eu só quero lembrar também que se vocês quiserem me encontrar nas outras redes sociais, a descrição está aqui embaixo. Eu tenho o meu Instagram, que é @artsil underline ou Silvana Todeschini, no Facebook também é Silvana Todeschini e a minha página é Artesil Tricô e Crochê, ok? Vamos lá então para o nosso tapetinho. Então vocês já vão estar aí com as suas seis flores prontas e aí nós vamos iniciar agora a execução dos squares, dos quadradinhos, ok? Então, eu vou prender o meu fio aqui na agulha. Eu estou utilizando a agulha soft da Círculo de número 4, tá? E vocês vão utilizá-la, ou esta, ou a que é melhor se adaptar ao ponto de vocês, tá bom? Maior, de uma numeração maior ou menor. Prendi aqui, eu vou vir aqui, ó, dentro da minha folhinha, tá vendo? Ela tem quatro pontinhos para cada lado e o picô no meio. Vou vir aqui dentro e vou prender. Introduz a agulha de trás para frente, aponta a agulha para vocês, deita ela sobre o espaço da folhinha e pega o fio aqui atrás, tá? Ó, o fiozinho está aqui atrás, vocês peguem o fiozinho, faz um ponto baixo, já vai escondendo essa sobrinha de fio, tá? Ó, uma correntinha, devolve para cá duas correntinhas, devolve para lá três correntinhas. Para cá, quatro correntinhas, então vai trançando o fiozinho que sobrou entre as correntinhas que você está executando, tá? Fiquei com cinco correntinhas. Vou vir aqui na minha próxima folhinha, vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto baixo. Novamente, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas e vou fazer um ponto baixo dentro da minha folhinha. E assim vocês vão fazer até completar oito argolinhas aqui com o fio rosa, tá? Então, oito argolinhas de cinco pontos, de cinco correntinhas, ok? Bem,
Então, terminei aqui, né? Olha, as 5 argolinhas. Vai ficar aqui assim o avesso de vocês. Aí, agora, nós vamos iniciar o nosso square, ok? Então, vamos aqui dentro. Introduz a agulha, ó, até lá dentro da primeira argolinha. Faz um ponto baixíssimo, só pra vocês passarem o fio aqui pra dentro, tá? E vai subir 3 correntinhas. 1, 2, 3. Vai trabalhar mais 2 pontinhos altos. 1, 2. Então, ficamos com 3 pontos altos, com as 3 correntinhas que nós subimos, né? Vou trabalhar 2 correntinhas. 1, 2. Aí, aqui dentro desse mesmo espacinho, eu vou fazer mais 3 pontos altos. 1, 2, 3. Eu fiquei aqui com um cantinho. Então, aqui nós vamos começar a iniciar o nosso primeiro cantinho do quadradinho, tá? Vou trabalhar uma correntinha. Vou vir aqui, ó, pro próximo elo, próxima argolinha aqui. E vou trabalhar um conjunto de 3 pontos altos. 1, 2, 3. Novamente, uma correntinha. Vou passar pro próximo, pra próxima argolinha aqui. E vou trabalhar o meu outro cantinho. Então, eu vou fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3. Duas correntinhas. E, novamente, aqui, ó, 3 pontos altos no mesmo espaçozinho. Pra formar aqui o meu segundo cantinho, tá? Então, aqui, olha, eu formei o meu segundo cantinho. Aqui nós já temos uma lateral do nosso quadrado e eu vou trabalhar as outras 3. Então, vocês vão trabalhar desta forma. 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos. Uma correntinha, no próximo espaço, apenas um bloquinho de 3 pontos altos. E já vai novamente para um cantinho. Aqui, vocês vão fazer a mesma coisa. Uma correntinha, um bloquinho de 3 pontos altos, vai para o próximo cantinho. E aqui, repete novamente. Uma correntinha, um bloquinho de 3 pontos altos, próximo cantinho. E vai finalizar aqui com um bloquinho de 3 pontos altos. Vou finalizar o meu, trago para vocês terem uma ideia melhor do que eu estou falando. Então, terminamos aqui essa primeira carreirinha. Tá? Olha, o trabalhinho ele vai ficar assim aqui ao lado do avesso. Reparem que ele ficou com os 4 cantinhos, trabalhando da forma que eu falei para vocês. E aqui os bloquinhos de 3 pontos altos. Então, ficamos com 4 laterais, tá? Aí, pra nossa necessidade do momento, que é pro tapetinho ternura, nós vamos precisar, para esse square, apenas mais uma carreirinha, tá? Mas se você quiser fazer um outro trabalho com ele, quiser fazer um square maior, essa parte aqui de base, esse rosa maior, é só vocês continuarem na sequência, tá? Porque o square, ele tem uma vantagem muito boa, que você não precisa se preocupar com os aumentos, tá? Então, em todas as carreiras, basta você atentar aqui para os cantinhos, que você tem que aumentar os cantinhos, tá? Então, isso aqui, vocês vão repetir sempre, esses 3 grupinhos de pontos altos, de 3 pontos altos, esse grupinho de 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos, sempre dentro dessas 2 correntinhas que vocês trabalharam. Então, mantendo essa sequência, vocês já vão estar fazendo todos os 4 cantinhos. E nas laterais, elas vão se formando esses espaços aqui, ó, tá? Então, nesses espaços, vocês vão trabalhar grupinhos de 3 pontos altos. Em todas as carreiras, conforme for aumentando o número de carreiras, vai aumentando o número de espaços. Por exemplo, agora nós estamos indo para a segunda carreira, temos 2 espaços. Quando vocês partirem para a terceira, vocês vão ter 3 espaços desse. E assim, nessa sequência, até aí o tamanho infinito que vocês quiserem trabalhar esse quadradinho, tá? Podem trabalhar 2 quadrados enormes e emendar só 2, que já dá um tapete grande, tá bom? Então, vamos lá. Mas nós vamos ter que trabalhar 6 quadradinhos com 2 carreiras somente, ok? Então, para dar início aqui na segunda carreira e em todas as outras que vocês forem trabalhar, vocês vão conduzir o fio. Então, vai pegar aqui o próximo pontinho, introduz a agulha e faz um ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo é passar somente uma laçada, ó, por dentro da laçada da agulha. Eu tenho aqui a laçada da agulha, eu introduzo no próximo pontinho de base, vou lá, puxo a laçada, ó, e passo ela por dentro da minha laçada que está na agulha.
Então, na verdade, eu tô fazendo aqui uma correntinha deitada. Venho aqui dentro, no cantinho, e aí sim, uma laçadinha, e eu vou começar a fazer a minha segunda carreira. Então, eu vou subir os três pontinhos, as três correntinhas que equivalem a um ponto alto. Vou trabalhar mais dois pontos altos, para formar aqui um grupinho de três. Duas correntinhas. Novamente, vou descer fazendo os meus três pontos altos, tá? Então, dessa forma aqui, eu já tenho um cantinho. Já fiquei aqui com o meu cantinho, que eu só repeti o da carreira de baixo. Vou fazer uma correntinha e aí aqui, olha, já cheguei novamente no meu espaçozinho. Então, é só trabalhar o grupinho de três aqui, onde houver esses espaços. Uma correntinha. O próximo espaçozinho, um grupinho de três pontos altos. E uma correntinha e vou, já cheguei aqui no meu outro cantinho, tá? Vou trabalhar o meu cantinho da mesma forma que eu fiz lá no início. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Tá? Mais três pontinhos altos. E assim eu vou trabalhando em toda a volta da minha flor. Ele vai ficar desta forma aqui, ó. Na segunda carreirinha, ele vai ficar desta forma aqui, o meu quadradinho. Olha como ele já tá um quadradinho perfeito, tá? Olha o avesso, tá vendo? Os quatro cantinhos. E, como eu disse pra vocês, ó, já se formaram três espaços aqui pra uma futura carreira, se houvesse, tá? Mas no nosso caso, vocês vão terminar o primeiro, só o primeiro quadradinho, que vocês vão terminar desta forma. Então, vai finalizar o primeiro quadradinho com um ponto baixíssimo lá onde iniciou, amarra o fio, arremata, então o primeiro quadradinho está pronto. Os demais quadradinhos, vocês vão trabalhar a primeira carreira normalmente, aí vai iniciar a segunda carreira, como nós temos aqui, tá? Olha, já temos a segunda carreira aqui. Então, vocês vão iniciar o primeiro cantinho, vai trabalhar essa primeira lateral. Quando chegar aqui, ó, no segundo cantinho, vocês vão dar uma pausa, vou até desmanchar. Então, vocês vão dar o início aqui para o segundo cantinho, vai fazer os três grupinhos de três pontos altos, os três pontos altos, né, o grupinho de três pontos altos. Vai fazer uma correntinha, vai pegar o outro quadradinho que já está pronto, o primeiro quadradinho, vai vir aqui em qualquer um desses cantinhos, vai introduzir a sua agulha e já vamos começar a emendar, tá? Então, você põe a sua agulha, vai lá, pega o seu fio e passa aqui por dentro da laçada, num ponto baixíssimo, tá? Eu já tinha uma correntinha aqui, certo? Vou fazer mais uma correntinha e vou completar esse meu cantinho aqui. Então, eu vou fazer um, dois, três. Três pontos altos para completar esse cantinho. Eu fiz aqui só uma correntinha, então, eu vou trabalhar uma correntinha, aí vou colocar aqui, ó, o meu quadradinho frente a frente, um na frente do outro, porque eu quero emendar essa lateral. Aí, eu vou vir aqui nesse primeiro espaçozinho que tem lá no quadradinho que já está pronto. E o que eu estou trabalhando aqui, vou introduzir a agulha, vou fazer novamente. Vou dar uma laçada e passar por dentro da laçada que eu estou na agulha, tá? Só para prender. Vou vir aqui pro meu espaço, que está faltando completar, né? E vou trabalhar o meu grupinho de três pontos altos. Um, dois, três. Uma correntinha. Antes de dar continuidade aqui, eu vou lá no quadradinho que já está pronto, no espaço que ele me dá aqui, vou introduzir a agulha, fazer o meu ponto baixíssimo e volto aqui para completar o meu grupinho de três pontos altos. Venho aqui no próximo espaçozinho, passo os meus três pontos altos. Uma correntinha. Venho aqui, ó, no espaço que tá sobrando, o último espaçozinho, vou fazer uma laçada
e volto aqui pro meu cantinho, ó. Já estamos no cantinho novamente. Então, eu vou fazer uma, duas, três. Três pontos altos, uma correntinha. Vou colocar aqui dentro do meu cantinho, novamente, o meu fio. Vou dar um ponto baixíssimo. Mais uma correntinha, porque aqui nós temos duas correntinhas no cantinho. E vou finalizar o meu cantinho aqui, com três pontos altos. Ok? Então, ele vai ficar desta forma, olha. Ele já está emendadinho aqui, esse primeiro square, tá? Tá emendadinho aqui. Aí, vocês dão sequência aqui, normalmente, nesse quadradinho, até finalizar ele aqui, no pontinho baixo. Na próxima que vocês fizerem, vocês vão dar sequência, vão emendar aqui. E no próximo, vocês vão passar pro lado. Então, vocês vão ter uma tira com três squares, três quadradinhos. No próximo, vocês vão emendar do lado, na lateral, tá? Que é para começar a descer e formar os seis. Então, no próximo, você emenda aqui do lado, vai emendar essa lateral aqui. E nos demais, você vai emendar duas laterais. A que você está descendo e aqui está pronta, que seria aqui. Então, você vai fazer um L na emenda. Mas o processo de emenda é o mesmo. Vai chegar aqui no cantinho, vai emendar da mesma forma, tá? Ele vai ficar dessa forma aqui, ó. Vou mostrar aqui do avesso para vocês verem onde estão as emendas, tá? Então, as emendas vão ficar aqui. Vocês emendem uma tira e depois emendas laterais para que ela fique aqui, ó, dessa forma. Tá, ó. As emendas vão ficar seis flores aqui, tá? Finalizando esta parte central com as seis emendas, nós vamos dar início à execução das laterais aqui do nosso tapetinho, que é essa parte aqui, ok? Então, vamos lá. Bem, então, aqui, depois que vocês completaram as seis emendas, ficaram com aquele retângulo com seis flores, nós vamos brincar aqui de faz de conta, só para eu passar para vocês como que vocês vão dar sequência no contorno dessas seis flores, tá? Então, tá aqui, vocês contornaram, olha, fizeram as seis flores. Eu só vou mostrar para vocês como que nós vamos fazer aqui o branco, que é uma sequência do square, tá? Vocês vão continuar os pontos, normalmente, os cantinhos, vai trabalhar os quatro cantos, vai trabalhar onde tem espaço com o grupinho de três pontos altos, como eu já falei para vocês, e nas emendas aqui, ó, tá vendo? Onde vocês emendam um square, um cantinho no outro, aqui, ó, onde emendam um cantinho no outro, vocês vão trabalhar um ponto alto pro primeiro canto, um ponto alto para emenda e um ponto alto para o segundo canto, tá? Nas laterais, onde tem as emendas, tá? Serão duas emendas aqui de cada lado e uma emenda aqui na parte menorzinha do tapete, tá? E assim vocês vão fazendo, dando sequência no square. A diferença é que vocês vão trocar o fio, então, vai parar de trabalhar com o rosa e vai passar aqui com o fiozinho branco. Tá? Então, nós vamos brincar aqui que eu tenho aqui seis florzinhas. Eu tenho só uma, mas nós vamos brincar que eu tenho seis, tá? Aí, vocês vão trabalhar da seguinte forma. Vai fazer o contorno com o branco, que é somente fazer aqui os quatro cantinhos, tá? Ó, coloquei o meu fio na agulha, dei a laçada e já vou iniciar com um ponto alto, tá? Então, ó. Fiz uma correntinha, dou uma laçada para um ponto alto, já venho aqui dentro e já começo fazendo, ó, o meu pontinho alto. Um pontinho alto, ok? Então, é o meu cantinho, vou trabalhar três pontos altos. Três pontos altos. Duas correntinhas. Mais três pontos altos. Venho direto, agora eu não faço mais nenhuma correntinha, venho direto pro próximo e já faço um grupinho de pontos altos, tá?
para a segunda lateral. Então, aqui nessa carreira aqui, a única diferença é que vocês vão trocar para o branco, tá? Porque, olha, vocês vão continuar preenchendo os espaços que a carreira anterior formou, tá? Então, é só seguir essa sequência onde a carreira anterior formou os espaçozinhos. Sem nenhum, a correntinha. E vai trabalhando assim em todos os cantinhos e espaços que o trabalho de que a carreira anterior te deu. Vem aqui novamente, três pontos altos. Duas correntinhas, mais três pontos altos. Aqui, eu tô fazendo como se fosse o outro canto, tá? Mas na sequência aí, vocês vão ter aqui duas emendas, né? Ou uma, dependendo da lateral do tapete que vocês estão trabalhando. Aí sim, vocês vão trabalhar um aqui, um ponto alto, um pra emenda e o outro pro outro cantinho. Do jeito que eu expliquei ali pra vocês, tá? Então, vocês vão contornar todo o tapetinho desta forma, tá? Trabalhando os quatro cantos das seis flores e todos os espaços que ela te forneceu na carreirinha anterior, tá? E aí, quando vocês completarem tudo, nós vamos iniciar o trabalho com o decore, tá? Então, ó, vamos supor que eu já dei toda a volta aqui. Aí, eu vou iniciar com o decore. Para trabalhar com o decore, ele tem um diferencial que nós vamos precisar trabalhar com ele do avesso, tá? Então, vou só terminar essa carreirinha pra isso. Ó, então, vocês virem o trabalhinho de vocês, tá? Tem lá as suas seis flores, já terminou de contornar tudo com o seu branco. Vocês virem o trabalhinho do avesso, olha, aqui é o meu avesso. E aí, eu vou começar a trabalhar com o meu decore. Vou fazer a mesma coisa, vou dar uma laçada na agulha pra prender, prendi aqui. Vou fazer uma laçada para iniciar com um ponto alto. Vou vir aqui no primeiro cantinho e vou introduzir a agulha. Vou trabalhar da mesma forma, gente, olha, é só fazer a repetição dos cantos aqui, que são os três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos, mais três pontos altos. Sem nenhuma correntinha, eu vou direto para os espaços que a carreira anterior me deu, tá? Então, é só preencher todos esses espaços aqui, ó, que a carreira anterior me deu. Então, eu venho preenchendo tudo com os três grupinhos de... com os grupinhos de três pontos altos. Ok, ó, grupinho de três pontos altos. Preencho todos os espaçozinhos e trabalho os quatro cantinhos, tá? Então, vocês vão trabalhar desta forma por cinco carreiras, tá? Então, ó, preencheu todos os espaços, trabalha todos os cantos desta mesma forma aqui. Não tem nem segredo, por isso que eu falei pra vocês que ele é muito fácil, porque é só repetição, gente. Eu não preciso nem fazer com você, porque é só repetir e seguir a ordem, essa sequência lógica de aumentos que ele mesmo, o próprio trabalho, já fornece para vocês, tá? Então, ó, vai completar tudo, vai chegar aqui, vai caminhar daquela mesma forma que eu já expliquei para vocês, com os pontos super baixos ou ponto baixíssimo, até chegar aqui, ó, no miolinho, no cantinho, tá vendo? Vocês vão tatear, achou o cantinho aqui, faz o seu próximo cantinho, que são os três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos, e vem aqui, ó, preenchendo novamente todos os espaços. Um novelo, para esse tamanho de tapete, é o suficiente para cinco carreiras. Ainda vai sobrar um pouquinho, tá? Então, ó, são cinco carreiras com o decore. Ó, aqui é o nosso, o lado que nós estamos trabalhando, que nós viramos a pecinha do avesso, então, esse aqui é o direito do decore, mas quando vocês virarem a pecinha, ela vai ficar com os pelinhos todos soltos, bem fofinha, tá? E aí, ela vai ficar desta forma aqui, tá? Que é o que temos aqui no nosso tapetinho. Ó, aqui eu tenho cinco carreiras com o decore, tá? Ó,
trabalhei ele todo do avesso aqui, as cinco carreiras, somente com os grupinhos de três pontos altos, e aqui é o lado direito, é o lado que nós vamos usar, que é o lado que fica super fofinho, os fios ficam super altos, tá? Fica muito lindo, muito bonito, ok? Aí agora terminou as cinco carreiras, vocês vão fazer esse biquinho aqui, tá? Que também é muito fácil, gente, é muito fácil. Vocês vão adorar e depois vocês podem estar aplicando ele até em outros trabalhos, se vocês quiserem. Eu vou continuar aqui. Então, olha, quando vocês terminarem de fazer as cinco carreiras com o decore, vocês vão contornar novamente, seguindo a mesma sequência com o branco, uma carreira completa com o branco, seguindo a sequência de square, tá? Então, ó, aqui, olha, eu fiquei com cinco carreiras de decore, tá? Eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco. E esta carreira que nós fizemos ali é esta carreirinha aqui, tá? Ó, então são os três grupinhos e os cantinhos aqui com o branco. Aí agora nós vamos fazer esse biquinho aqui, que é muito fácil, gente. Ele é muito simples de ser confeccionado, muito fácil mesmo. Então vocês deram lá toda a volta no trabalhinho, chegou aqui no final, fechou, né? Nós vamos completar, vamos fingir que terminamos aqui esse cantinho. Então vocês vão fazer um ponto baixíssimo e vai finalizar aqui, certo? Aí vocês vão trabalhar aqui dentro, ó, vem direto aqui dentro do cantinho, tá, ó, do primeiro cantinho, e vocês vão trabalhar oito pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos altos, tá? Ó, fiz uma curvinha. Vou vir aqui no próximo espaço entre um grupinho de três pontos altos e o outro, e vou fazer um ponto baixo. Vou para o próximo espaço aqui entre um grupinho e outro, e vou trabalhar novamente oito pontos altos, tá? Até formar novamente outra ondinha, outro biquinho daquele, tá? Então, ó, quatro, cinco, seis, sete, oito. Finalizou com um ponto baixo. E ó, eu já fiquei aqui com os meus biquinhos, tá? Olha, ele vai ficar desta forma aqui, todo fechadinho, bem bonitinho, que é esse bico que tá aqui, ó, no nosso tapete. Tá? Eu não passei o tapete completo para vocês, porque realmente não tem necessidade. Vocês viram que é só uma questão de repetição. Então, é um trabalho que era só mesmo para mostrar os pontos para vocês, como que a gente vai distribuir os pontos e o tapetinho feito, tá? Ele tá aqui, tá prontinho. É só as emendas. O diferencial do que eu fiz lá são só as emendas, que ele vai ficar bem maior do que a amostrinha que eu fiz para vocês. Se vocês fizerem direitinho e começarem pelo canto, os quatro cantinhos vão ficar certinho, eles vão ficar com essa parte arredondada nos quatro cantinhos, não vai coincidir de ficar aqui com esse ponto baixo, tá? Então é só seguir essa sequência de carreiras, de números que eu passei, e ele vai dar super certo aí pra vocês, tá bom? Olha, gente, eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham conseguido entender. Qualquer dúvida, qualquer problema, qualquer questão que vocês tenham, podem me procurar nas redes sociais, que eu estou sempre pronta para ajudar, para responder, para esclarecer. Tá bom? Agradeço imensamente a paciência de cada um de vocês que ficaram aqui até o final comigo. Espero que vocês voltem nos vídeos seguintes. E se você ainda não for inscrito, aproveita, se inscreve aí no canal, que tem novidade toda semana, tá bom? Um beijo enorme no coração de todos e até o próximo.